Tonight, we are blessed in having with us someone who can do justice to all the complex feelings we are experiencing today. As politician and performer, as musician and minister of culture, he has spoken up for human rights, social justice, and environmental protection, and above all, for the movement to bring culture closer to all the people. Always lyrical, often critical, Gilberto's voice has been heard and loved over the course of four decades by millions around the globe. Secretary General Kofi Annan, where are you? Come on stage, please. O sentimento de que era na música que eu ia ter que desembocar definitivamente foi um sentimento permanente, desde a infância. Aos 2 anos e pouco de idade, eu chamo minha mãe um dia e digo: mãe, eu quero ser musgueiro. Quando eu crescer, eu quero ser musgueiro. O quê, meu filho? Musgueiro. Ah, músico. É, musgueiro. Já aparecia ali um desejo de exposição, de estar visível, de ser um ícone. Eu sou vaidoso. É. Eu tenho essa coisa da vaidade. Eu me olho muito no espelho. Eu sempre gostei de ser um pouco manequim. É. Modelo. Essa coisa, meu gestual tem muito que ver, meu gestual até hoje, meu gestual no palco tem muito que ver com escolhas que eu faço, como mexer meu corpo, como dar um passo, como incorporar elementos da dança para a minha presença cênica, para minha performance e tal, como segurar o violão, como segurar a guitarra. Logo muito cedo, a partir daí, aos 3, 4 anos de idade, minha mãe começou a privilegiar os instrumentos de brinquedo. Então eu brincava, jogava bola, tudo mais. O que eu mais gostava de fazer era, não só eu, vários meninos, íamos, cortávamos as hastes da flor, da folha do mamoeiro, que eram pequenos canudinhos, né, pequenos tubozinhos. Fazíamos furos
imitávamos flauta e fazíamos flautas de cano de mamoeiro, para poder imitar flauta, tocar flauta, fazer daquilo um instrumento de sopro qualquer. E aí nós saíamos imitando. O serviço de alto-falantes tocava muitos discos, era na verdade ali que, no rádio e no serviço de alto-falantes, que nós ouvíamos as novidades, né? E era isso. Minha mãe cantava, gostava muito de cantar, cantarolar. Mãezinha, o que é que há? Tudo bem? Pois aí está aí o Gilberto Paz, o Gil Moreira. Eu não termino a entrevista. Ah, meu filho querido. É. Moça, ainda forte como ele estava. Estou indo, estou vivendo, né? É isso. A velhice vai chegando para todo mundo, né, mãe? É. Não é só você que é velha, não. Seu filho também. 96 anos. 96. Quando eu cantava, o pessoal dizia assim: ah, é por isso que o filho saiu, é a mãe dele como canta. Que eu cantava ainda direito, fazia segunda voz. Eu gostava de fazer segunda voz. Deixa eu ver se eu lembro a música. Qual mãe? De quê? Ah, a música de Senhor do Bom Fim. Ah, é, você queria ter lembrado. Fim de qual foi? Glória a ti, nesse dia de glória. Glória a ti, Redentor, que há 100 anos nossos pais conduziste à vitória pelos mares e campos baianos, nessa sagrada colina, mansão da misericórdia. Dai-nos a graça divina. Eu e Caetano gravamos. Da justiça e da concórdia, dai-nos a graça divina. Da justiça e da concórdia. Esse é orquestra, com orquestra, é uma coisa linda. É porque eu não posso dar aquelas coisas que a orquestra dá com a minha voz, né? Mas uma coisa linda. Não pode dar agudo. Era mais uma coisa. E a parte da orquestra. Ela queria cantar. E aí ia orquestrar. Então, isso ficou ali, ecoou em todas as minhas partes de mim, no meu coração, na minha cabeça o tempo todo. Eu fui me preparando, para e passo, primeiro o acordeon, depois o violão, enfim, as coisas todas em Salvador, os primeiros conjuntos musicais, tudo. Eu fui sempre. Primeiro gosto pela composição, as primeiras músicas. Essa foi uma constante. Eu estava sendo preparado para ser gerente de uma companhia e etc. Era uma profissão. Eu tinha trabalhado aqui na alfândega, tinha sido como agente fiscal do imposto aduaneiro, quer dizer, funcionário público. Eu ali tive que optar. Eu disse: bom, agora não tem mais jeito, não. O chamamento já é muito forte. Eu agora. Se eu quiser continuar com essa brincadeira de música, ela vai continuar sendo uma brincadeira, mas tem que ser também uma profissão. Eu tenho que me dedicar a isso. E foi isso que digamos assim, foi essa instrução que eu tive, não é? Eu fui instruído pela vida a fazer essa opção. Dizer, bom, agora... Me lembro que eu telefonei, peguei o telefone, liguei para meu pai e disse: pai, eu vou deixar a Gessi. Como, meu filho? Que, por quê? Eu vou deixar porque eu vou me dedicar à música. Hoje a música é uma coisa extraordinária. Naquele tempo ainda era mais. Não tinha essa projeção, esse prestígio que tem. Muitas pessoas dizem: ah, como Doutor Gil deixa o menino dele, tá, negócio de cantar. Eu liguei para ele. Mas é.
mas ele deixar assim o emprego para se dedicar à música. Mas a tendência dele era essa e ele cumpriu direitinho o papel dele. Meu pai era mais preocupado, né? Naturalmente, com essa coisa. Sobrevivência, uma